Bora fazer a seleção do primeiro turno, rapaziada? E vamos nessa. Goleiros. Perri. Lucas Perri, Gabriel Grando, Weverton, Cássio e Bento. Perry. Lateral direito. De Di Plácido, Wesley, Mike e João Pedro. Acho que eu vou é, é de De pior. Plácido. De Plácido também. É. Laterais <laughs> esquerdos. Marçal, Ayrton Lucas, Reinaldo, Caio Paulista, Piqueires e Juninho Capixaba. Caio Paulista. Juninho Capixaba. Caio Paulista. Caio Paulista, então, escolhida. Peraldo... Gustavo Gomes, Vitor Cuesta, Adrielson, Kahneman, Nino e Fabrício Bruno. Bom, para mim é Adrielson e Gustavo Gomes. Também. É, também é isso também. aí. Vamos ah, escolher um, um volante vi. e dois meias. Eu acho que eu fico com o Vila Santos. O então, Vila Santos. Vila Santos, então. Meias. Pra mim é Bitelo e Eduardo. Bitelo e Eduardo. Bite é. é. Bitelo e Eduardo, então. Pontas. Luiz Henrique e Arthur. Luiz Henrique e Roger Guedes. É, Roger Guedes. Nossa Soares. Chiquito Soares. Sanei. Técnico. Dorival Júnior, o técnico.